É pessoal, a possibilidade de criar uma nova moeda entre Brasil e Argentina acaba de ganhar força. Isso nessa segunda-feira por conta da visita do Lula e do ministro da Economia, o Fernando Haddad, ao país vizinho aí. E agora a comunidade das criptomoedas entra na discussão sugerindo que, em vez de criar uma moeda do zero, os países venham aí a adotar o Bitcoin. E o CEO da Coinbase, o Brian Armstrong, ele até chegou a argumentar a favor dessa ideia, mas também aí há várias opiniões contrárias e certas impossibilidades, como por exemplo a volatilidade do Bitcoin como um fator dificultador aí para o uso por governos. Enquanto isso, o senhor Lula e o presidente argentino é, confirmam estudos sobre a criação de uma nova moeda comum para unir os dois países, com a intenção de superar barreiras, simplificar regras e supostamente diminuir a vulnerabilidade externa. E, e as discussões sobre essa possível moeda comum sul-americana devem começar em breve com o nome Sur, S-U-R. Como uma possível opção, e eu não sei como anda a sua memória, mas eu me lembro perfeitamente do senhor Haddad afirmando que não havia nenhum projeto e nenhuma ideia relacionada à moeda única entre Brasil e Argentina. Mas o que, que realmente vai acontecer? Vamos entender, bora lá. Olá pessoal, aqui é o Marcos Eduardo. Seja bem-vindo ao meu canal e desde já eu te convido a se inscrever e ativar o sininho das notificações para ficar sempre por dentro de tudo o que acontece no mercado das criptomoedas e finanças. E deixe um like nesse vídeo para você mostrar pelas plataformas que o conteúdo que aqui é apresentado é algo relevante para você. E, óbvio, assim você me ajuda bastante também. E o primeiro link que estará na descrição é o da Binance, essa aqui é a maior corretora de criptomoedas do mundo. E ao utilizar meu link para cadastrar-se, você terá um total de 15% de desconto em todas as taxas de Trade, então só para gente começar essa conversa, né? Olha aqui no site UOL: a gente tem a matéria. Irritado a Dade nega a existência de proposta de moedas, é, moeda única no Mercosul. Então, dois dias após o embaixador da Argentina Daniel é, Scioli, dizer que debateu com o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, o projeto de criação de uma moeda única para o comércio dentro do Mercosul, o titular da pasta se irritou na quinta-feira 5... Com perguntas sobre o tema após a cerimônia de transmissão de cargo da ministra do Planejamento Simone Tebet. Abre aspas, não existe uma moeda única, não existe essa proposta. Vai se informar primeiro, disse Haddad a jornalistas ao deixar o Palácio do Planalto. Então, né, se realmente existe esse projeto aí de moeda única, é, simplesmente ele se irritou e usou como argumento fundamental apenas um joguinho de palavras, né? Porque é a mesma coisa assim, Marcos. E aí, você tá usando uma, uma camiseta laranja? Não, não tô. A minha camiseta não é laranja, ela é alaranjado, né? então é um argumento meio ridículo de, dessa forma, né? Marcos, você está usando roupas? Não, não estou usando roupa não. Nos braços aqui, ó, no, nos, nas mãos, né? É, enfim, as, se eu estou com uma regata, né, não, nos braços eu não tô usando, não estou usando roupa não. Então é um argumento similar, né? Então existe uma, uma moeda aí para o Mercosul? Não, o que existe supostamente? É, seria só uma moeda entre Brasil e Argentina, né? então rapaz, não não é uma moeda do Mercosul, né? Então muita gente vai argumentar dessa forma, falar que o Haddad ele não omitiu, não omitiu fato nenhum. Mas o que acontece é que, alguns tempos depois, depois de um, um tempinho aí, olha só. Então não existe moeda do Mercosul. Não, não existe nada, não, não existe nada. Mas aí e você já. Mas ao mesmo tempo você tava com um projeto, né? Um projeto que juntava financeiramente Brasil e Argentina. Ah tá, agora que. Vo... Poxa, você falando assim, eu comecei a lembrar. Agora que você falou é verdade. Não é bem uma moeda Mercosul, mas pode vir a se tornar. E a gente tem sim um projeto aqui. Olha só, é. Bom, enfim, essa matéria fala do apoio do uso do Bitcoin entre Brasil e Argentina. Mas a gente tem aqui ó, as informações que o governo Brasil e Argentina devem formar um grupo para estudar a criação de uma nova moeda comum. Ganha um corpo nessa segunda-feira com o início da viagem do presidente Lula e do ministro da Fazenda, o senhor Haddad, ao é país vizinho. Agora é a vez da comunidade de cripto entrar, em, entrar na discussão com sugestões de que, ao invés. De criar uma nova moeda, os países usem Bitcoin. Mas olha o destaque aqui: presta atenção nesse pedacinho: ó. SUR, uma moeda comum entre Brasil e Argentina. Com Lula e Haddad visitando Buenos Aires nessa semana para participar de encontro com países membros da sei lá que é a comunidade dos Estados Latino-Americanos e Caribenhos. A história da criação de uma moeda comum com os argentinos volta a ganhar força. O mandatário brasileiro e o presidente da Argentina, Alberto Fernandes, confirmaram. Opa, opa! Confirmaram que estudam criar uma nova moeda que una os dois países em artigo em conjunto. Bom, é, enfim, no, no jornal Perfil no sábado, mas eles confirmaram: esse daqui é o, o artigo. Original, enfim, aqui tá o um encontro do, dos líderes, né? Então, eles confirmaram que estudam criar uma moeda que une os dois países. Então, uh, olha só. Não, a gente não vai criar moeda nenhuma, mas estamos estudando. Opa! Então, o que tá acontecendo aqui é um joguinho de palavras, né, gente? E, e é disso que se trata a política, muitas vezes, né? Você começa a inserir um juridiquês... E no fim das contas você acaba não, não passando a mensagem correta e depois vai vir muita gente defendendo, muita gente baba ovo, baba -ovo de político aí falando: Olha, pensando bem, não, ele, ele não negou que ia ter uma moeda única no Mercosul. Porque se você tivesse perguntado se era uma moeda, se era uma moeda entre Brasil e Argentina, aí sim, né? E outra coisa, Marcos, isso daí é, é tudo fake news, é tudo mentira, sabe por quê? Porque eles só estão estudando, não significa nada. Ué, e quando ele foi questionado, eu penso que a forma mais sincera de você expressar algo era o seguinte: olha, gente, eh, chegamos a cogitar, eh, chegamos a iniciar um estudo de moeda inicialmente entre eh, Brasil e Argentina, mas não temos nada palpável. Só que na verdade eu penso que seja ainda justamente o contrário desde antes de haver a chamada posse aí alguma coisa eles já haviam conversado, né? É a minha suposição, porque você não começa um estudo como esse, você não consegue, não começa um projeto como esse sem antes pensar muito bem naquilo que pode acontecer. Vamos lá, diante dessa proposta de fazer uma conexão entre Brasil e Argentina através de uma única moeda, vamos ver quais são as vantagens. tá Vamos supor que seja uma empresa. Quando você vai se associar a alguém o que, que essa pessoa. É, o que, que a gente tem que analisar? A gente tem que analisar exatamente quais são as vantagens que você terá associando-se a ela. É, existem muitos casos em que um dos sócios tem a ideia e o outro sócio ele tem o dinheiro. Existem muitos casos em que ambos associam-se porque tiveram a ideia juntos ou porque um completa a ideia do outro. E eles vão buscar financiamento, ou ambos financiam é, especificamente. Quando você vai fazer uma negociação com alguém, você tem que negociar com alguém que vá te pagar, ou você tem que negociar de fato com algo que vale trazer algum tipo de vantagem. E esse, do meu ponto de vista. É o principal problema nessa transação que temos aqui. A Argentina está aí à beira de uma crise financeira gigantesca. Rolou essa história aí da exploração do gás: os caras têm até dinheiro para começar a exploração, mas eles não conseguem é, construir a tubulação que vai tirar o gás da região para levar para o, o grande centro metropolitano. E o Brasil também decidiu aí fazer esse empréstimo. E no fim das contas, né, se a gente não fosse um bom pagador, muito provavelmente ia, ia fazer fila de, pessoa, de, de nações querendo emprestar o dinheiro para eles. Mas não, eles estão passando por uma crise financeira e a gente vai acabar emprestando esse dinheiro. Então, do meu ponto de vista, é, eu penso que. Para o Brasil se associar com alguém, ainda fazer algo nesse sentido de ter uma moeda única teria que ter uma vantagem muito grande em relação a esse país. Eu sei que para a Argentina tá lindo e maravilhoso. Se eu fosse um argentino, se eu residisse na Argentina, eu ia obviamente ser a favor disso. Pô, claro, vamos fazer uma moeda única, sim, cara, lindo e maravilhoso. Isso que a gente não tá entrando nem nas, na, na questão da é, dos intentos contra a quebra das soberanias nacionais. Então não tá nem entrando nisso porque não é o meu objetivo falar isso, disso aqui nesse canal. Mas é, que vantagem que o Brasil leva nisso daí? Ah, a vantagem é que a gente vai ajudar o próximo é essa, pô. Eu acho assim, o Brasil primeiro tem que se ajudar, a gente tem que resolver os nossos problemas internos, tem que prosperar para depois pensar nessa história aí, né? Eu eu não sou a favor desse tipo de coisa, e eu acredito que se você perguntar para o brasileiro, um a um, você acredita que a Argentina é uma boa opção para realizarmos algum tipo de parceria econômica? Qual é a vantagem que o Brasil teria nisso? Você pergunta para qualquer pessoa na rua, tá? Eu, eu acredito que a maior parte das pessoas seria contra isso, e a partir do momento que você tem a população que não é a favor de algo e, porventura, um governante decide realizar a ação do mesmo jeito, aí a gente tem um certo tipo de regime que eu vou chamar aqui de dentadura, tá? E quem quiser entender o que é dentadura, entenda, quem não quiser, não entenda. E no fim das contas, eu não vejo vantagem nenhuma. É uma tremenda burrice do ponto de vista econômico brasileiro fazer esse tipo de parceria. Em relação a essa moeda única é, entre Brasil e Argentina, muita gente fala aí de poder usar o Bitcoin ao invés de criar uma moeda nova. Olha isso aqui. Agora, a vez a comunidade de cripto entrar na discussão com a sugestão de que, ao invés de criar uma nova moeda do zero, países adotem o Bitcoin. É, um dos que argumentam a favor dessa ideia foi Brian Armstrong, o CEO da Coinbase, a maior corretora de criptomoedas dos Estados Unidos. Ao repercutir no Twitter uma reportagem do jornal Financial. Não é financial que fala, enfim. Financial Times, é, que tratava sobre o assunto, ele disse, abre aspas, gostaria de saber se eles considerariam mudar para o Bitcoin. Essa provavelmente seria a aposta certa a longo prazo. Mas nem todos concordam com o executivo por uma série de motivos. O empresário Hou, Pau, enfim. Por exemplo, aponta que a volatilidade da criptomoeda dificulta o seu uso por governos. Abre aspas, atualmente ninguém pode ter uma moeda nacional com 100% de volatilidade que cai 65% na parte baixa do ciclo de negócios e sobe 10 vezes no ciclo de alta. As empresas lutam para se planejar ou se proteger disso. Ele foi rebatido pelo argumento de que mesmo moedas nacionais respaldadas por governos como o peso argentino podem ter desvalorização da magnitude citada mas não a desvalorização de uma criptomoeda é, pode ter que uma criptomoeda pode ter um ciclo de alta Muitas moedas nacionais caem muito mais do que 65% no ciclo de baixa, mas carecem de é, do retorno de 10 vezes mais no ciclo de alta. O Bitcoin é menos volátil hoje do que pelo menos uma dúzia de moedas está se tornando menos volátil com o passar do tempo. Bom, e ele realmente está certo nesse ponto. É, moeda e, e a gente tem um outro ponto ainda é, acessório a esse, né? Porque quando o Bitcoin cai, ele cai em um determinado ciclo e ele também pode subir bastante. Agora, a gente nunca vê uma moeda que cai, uma moeda estatal que cai 65% conseguir recuperar isso daí. É, é sempre dessa mesma forma. Existe uma moeda estatal, daí o governo, é, por algum motivo, é, começa a agir de uma forma em que desvaloriza essa moeda, tá? porque isso daí não é culpa da população, a população não tem como diretamente causar uma crise de inflação, isso daí é sempre causado de forma artificial, ou seja, sempre induzida pelo governo, seja agindo da melhor maneira possível, que eles acreditem, lutando pelos ideais ou não. Então, é, o, o, o Estado vai lá, imprime mais dinheiro, isso gera a inflação, por consequência, a moeda cai. Só que a gente não tem histórico de, por exemplo, uma moeda é, estatal, uma moeda grande, cair, sei lá, 80%, 90% e daí depois ter uma recuperação. Já dentro do nicho criptomoedas, a gente já teve esse histórico várias e várias vezes. Você pega, por exemplo, os argentinos, lá eles preferem, eles preferem trabalhar com Bitcoin e criptomoedas do que com a moeda estatal. Isso porque a moeda estatal só desvaloriza. Bitcoin, ele desvaloriza? Sim, mas ele pode valorizar também. Ele oscila, né? Então isso daí tem funcionado. É como por exemplo, Existem vários lugares do mundo que as pessoas são desbancarizadas e mas elas têm internet, têm smartphone e elas conseguem utilizar e trabalhar com carteiras de criptomoedas no seu dia a dia. Então o Bitcoin tem atendido a, a, as pessoas que vivem em risco por conta da alta demanda inflacionária dos governos, tem atendido os desbancarizados. E tem viabilizado várias transações internacionais. Então o Bitcoin tem um mérito muito forte em relação a isso tudo. E você dizer que ela não serve para moedas entre países é algo realmente ridículo. Por quê? Não é que ela não serve, ela já serve para isso. Ela já é utilizada. Você, quando vai para algum outro país e você tem Bitcoin na sua carteira, você não precisa nem fazer transferência nenhuma é, para poder levar suas criptomoedas. Você nem precisa ter um cartão internacional ou algo diferenciado que te permita usar. Você não vai pagar IOF, que é terrível para o governo, é terrível para o Estado. Só que a grande questão em torno disso tudo é o seguinte: obviamente, o governo brasileiro, tanto quanto o governo argentino, não vão. Falar que o Bitcoin é, uma, é um ativo padrão de negociação entre Brasil e Argentina, porque isso não está sob o controle do Estado. E, gente, não é nem questão de é, posicionamento político, ah, que eu acho isso, eu acho aquilo. Né? Quando a gente tem os ideais defendidos aí por senhor é, Luiz Inácio, a gente sabe que ele tem. É, é, ele prefere um Estado forte, um Estado mais robusto, a redistribuição de renda sendo feita com base. É, em auxílios. E a gente sabe que é um tipo de postura que deixa o Estado maior perante o indivíduo. Não é que eu tô. não é nenhuma crítica, eu tô só apenas fazendo um relato da realidade isso daqui. Tá? Não tô falando assim que isso é certo ou é errado. Claro que, eu, enfim, vocês sabem a minha opinião. Mas como alguém que quer é, centralizar cada vez mais o controle financeiro iria preferir trabalhar com algo descentralizado. Gente, é a coisa mais ridícula do mundo. Descentralização é o extremo oposto do que é estado. É o extremo oposto da centralização. Eu sei que isso parece óbvio, mas muita gente não se toca e fica aí, eu entendo que essa discussão é válida, solicitar isso ao governo é algo positivo, mas a gente tem que ter em mente que isso daí nunca vai acontecer. Mas agora você me responda essa pergunta, coloca aí nos comentários. Você acredita que seria positivo para o Brasil fazer esse tipo de associação com a Argentina? E também coloca aí para mim. Você acredita que o uso do Bitcoin é, pode e deve ser utilizado para a negociação internacional de forma oficial? Bom, e muito obrigado por ter assistido. Espero que o material tenha sido útil. E antes de ir embora, deixa aquele like maravilhoso que tanto ajuda a gente. Até mais.